Então é isso aí, galera. A Trenzinho da Alegria tá aí de novo, hein, João Malevade. Esse aí é outro caminhão, né? Então outro design aí do caminhão aí, né? Já de Natal. Esse aí é a van tá aqui também. A gente tá indo pra Santa Bárbara agora. Segunda excursão do dia, né? No mesmo dia. Então é isso aí. Esse aqui é a Avenida Wilson Alvarenga. O trânsito agora tá tranquilo, né? Não tem muito movimento não, pessoal. O pessoal tá mais dentro de casa aí. Hoje o tempo foi feio, choveu mais cedo. Agora o tempo tá só fechado mesmo. É muita coisa pra poder fazer, né, pessoal? Muito lugar pra ir aqui, os bares aqui, tá cheio. Então é isso aí, nossos amigos aí, motoristas com viação aí, ó. Já fui motorista lá também, lá. Então deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa muito like. E é isso aí, companheiro, tamo junto. Aí, ó, deixa um salve ali. Aí, ó, mais uma rota aí, com também. Vai, tá errado. É isso aí, galera, pra perder a rotina não. Dia a dia tem que ser pau quebrando. E é isso aí. E vamos que vamos, né, galera? E o trânsito também mais quantidade de carro aí. Né? Muita gente dando uma volta aí, né, pessoal? Muitos amigos meus também fazendo Uber. Né? Aí é um paliozinho rebaixado ali, top demais. Vou mostrar pra vocês ali, pega a visão. E é isso aí. E tamo junto aí, ó. A nosso camarada aí, ó. Se inscreve lá, galera, ó. Deixa o like, tamo junto. É isso aí, ó. Tamo junto aí, ó. Vanzona. Vamos esperar o cara aqui agora pra chegar, né? Vamos deixar o salve aí, pessoal. Vai deixando o like, compartilha o vídeo aí. E tamo junto, pega a visão do paliozinho, ó. Hein? Aí, ó, a gente pega assim, ó, no fraga, ó. É que top, ó. Hein, que lindo, hein? Você tá doido, hein? Vamos chegar! Tamo junto! Aí, ó, palhozinho na fixa, né? Mais um carrinho baixo aí pra vocês. Então, pessoal, aí, ó, depois devido à chuva, o pessoal da prefeitura também cortando as árvores aí, né? Devido à fiação aí, ó, devido os galhos caírem, forçar a fiação, né? Causar aí um apagão aí na cidade, na avenida. Aí, ó, o pessoal da bike também, o pessoal da Bike Zone, aí, ó, tamo junto. É isso aí, Bike Zone, hein? Tamo junto. É isso aí, galera. Nosso amigo Toninho da van, SL Tu. Fala, Toninho. Olha meu chegado. Fala, compai. O que você tá fazendo aí? Excursão pra Santa Bárbara. Hein? Tô na outra van ali. Excursão pra Santa Bárbara. O que é Santa Bárbara? Show. Eu não vou parar também, ó. Top. Não, só... mas você, eu vou sair da cidade de Padeira. Ah, não, tô lá. Acelera lá. Vai lá. Acelera. É isso aí, vai lá abastecer a van agora. E é isso aí, pessoal. E tamo junto. Aí o trenzinho, ó. Top demais, hein. Então, somzão esse trenzinho aqui, hein, galera. O som dele é forte, tá? Então, é isso aí, galera. Mostrando um pouquinho pra vocês a rua aí. E tamo junto. Enfeite de Natal também na Praça do Povo lá. Tá legal demais, galera. Depois eu vou estar mostrando pra vocês lá, tá ok? Então vamos deixando esse vídeo aí. Se inscreva lá no canal, ativa o sininho, deixa muito like. E tamo junto. Valeu, até o próximo vídeo.